De volta do nosso comercial, agora nós vamos conversar com a Lu. Então, ela vai passar para todos nós a respeito do chá das domadoras. E quando que acontece? Estão é curioso, né, gente? É dentro de poucos dias. Tudo bem contigo, Lu? Olá, boa tarde. É. Tudo bem? Eu estou bem. Ótimo, então, pessoal, é, o chá acontece dia 16 de setembro, a partir das 15 horas. Só posso dizer assim que está assim, imperdível. Os convites estão sendo vendidos e estão esgotando. Eu, particularmente, não tenho mais os convites, mas as nossas companheiras ainda têm, a gente pode estar tá ligando e pedindo. Mas assim vai ser uma tarde muito agradável. Já tem quase três anos que não acontece devido ao Covid, né? E agora, a gente esse ano a gente falou: não vamos fazer fazer o chá da domadora porque tá todo mundo pedindo cadê o chá cadê o chá é né é. eu acho que você já participou do chá das muitas vezes. vezes ah então tem uma pessoa aqui para não dizer que Sempre quando eu falo do chá das domadoras Lu eu lembro da torta de maçã amo viu tá vendo pessoal não só eu que falo né também está aqui de prova para falar sobre o chá e a gente está aqui convidando o pessoal, ainda que não adquiriu o convite, procure a mim ou procure o Lions Club Facebook, pode estar tá chamando a gente ali que a gente vai ver ainda se verifica se tem algum convite disponível. Mas creio que tem ainda. Mas vai ser uma tarde muito agradável, tem novidades, não vou contar nada, não vou contar detalhe, mas vai ser show de bola. Olô, você é a esposa do presidente do Lions? Sim, sou a esposa do Fábio Neves. Fábio Neves, que agora é o presidente. Quando que ele foi empossado? Foi empossado agora, dia. De... Junho 20. Júnior, foi em julho, né? Júnior. Foi em julho, né? Agora é em julho, dia 23, se eu não me engano. Dia 23 de julho. Fica um ano ou dois anos? Fica na prática de 2023, 2024. É. Bom, você, como esposa do presidente, quais são os projetos para vocês agora? Porque. O COVID, com o Covid, acho que vocês ficaram uns dois, três anos sem o Chá das domadoras, né? Mais ou menos. Então, os projetos nesse tempo, ele aconteceu ou ficou estagnado e agora vocês estão retomando? A gente já, uh, uh, os outros gestores de presidente já estavam na ativa com alguns projetos. A gente só está encaminhando alguns que ficaram para trás e estão dando sequência. A gente, agora a gente está com uma parceria, com uma loja que é a Pukit, né, que faz as meias do bem. Então, esse assim, é um projeto muito legal. Vocês aqui de Morama, de nossa região, que não conhece ainda, a gente está fazendo um projeto que é meias do bem. Como funciona isso? A gente está arrecadando meias, meias rasgadas, meias sem par, e a gente reverte isso em cobertor. Não tem custo nenhum. Tá, eu trabalho aqui no edifício Semed, pode estar tá trazendo essas meias para nós. É, pode estar tá deixando na portaria com o porteiro, tá? Mas, assim, essas meias é reverte em cobertor. A gente já tem aí uma quantidade de cobertor que vai chegar para a gente, que a gente recadou essas meias e é, já está para chegar. Eu não sei a data ainda, mas aí o Fábio vai dar, com certeza, vai procurar a Tamires para informar essas, esses cobertores que vão chegar. Que bonito isso, né? Que projeto lindo, gente. Eu falo assim também que nós não tivemos aquele frio, né? Porque quando se fala de cobertor, nós lembramos de inverno, né? Lembramos dos momentos difíceis, que muitas pessoas às vezes, não têm um cobertor. Agora você vai juntando as meias todas, coloca no saquinho, pode deixar embaixo, na recepção, coloca o nome da Lu, tudo bonitinho, tá? Coloca lá, é, Lu. É, Luciane Lu do Lions. é ludo do Lions. mais fácil mais, mais fácil. fácil mais tranquilo e daí assim você vai pegando tudo e assim você está ajudando a a arrecadação de cobertores. Exatamente. E a gente também está, assim, com uma parceirinha bem bacana com nossos clubes aqui da região, né? É, sábado mesmo, é, teve o evento lá do Parque de Exposição e o presidente Cleiton de Cruzeiro do Oeste, assim, que, nossa, eu sou apaixonada por eles, né? Porque eles têm dois bebês gêmeos A gente foi ajudar, né, o pessoal de Cruzeiro do Oeste sábado. É um evento incrível que foi, né? Então, assim, a gente está unindo os clubes, né? Então, assim. É, vamos é, pôr no chá agora das domadoras as meninas de Cruzeiro do Oeste vai vir as companheiras de Pérola de Autônia então assim eu estou juntando esse pessoal fazendo um só porque a gente é de um único distrito né e a gente precisa ser é uma única família então assim eu estou apaixonada porque assim eu, eu, eu nunca imaginei que eu poderia gostar tanto como eu estou gostando e a gente está participando assim que é um como eu posso te dizer, para mim é valioso, é gratificante você estar tá fazendo bem, né? E o Lions é isso, a gente trabalha como voluntários para ajudar a sociedade em si, de uma arama e região. É, a primeira dama sempre tem muita responsabilidade, né Lu? Tem sim, mas olha, é, a gente tem assim, graças a Deus, companheiras no clube que regaçam as mangas e ajudam. Agora mesmo, no chá, é, eu deleguei várias funções para cada uma delas, né? Então, assim, se eu não posso, elas estão fazendo, estão trabalhando. E eu posso dizer que vai ser, assim, uma tarde espectacular, espetacular, devido à ajuda de nossas companheiras do clube. Algo mais que você queira falar do projeto, porque eu já estou com o Mauro Sérgio aqui por perto de mim, que ele também está com muitas novidades, como sempre, né? E se você tiver algo mais aí pra gente falar a respeito, né? O chá das Domador, você já sabe que está pertinho para acontecer. Então fique à vontade, Lu, para falar tudo o que você desejar. Olha, eu só queria agradecer a uma porque assim, é uma cidade espetacular, né? Inclusive para se morar, para se, se viver em si. Verdade. E a gente tem a, a muita ajuda de pessoas que hum. acaba nos ajudando, é né? Pessoal, é muito medo. Exatamente. E eu gostaria de agradecer muito. E assim, para quem não conhece o Lions, a gente está aqui. Na, a gente tem as redes sociais, Instagram, Facebook, lá em os clubes de Humarama, tem o Distrito LD6 também, se quiser acompanhar é em si, todos os lines, está todo registrado lá. E, além disso, o Fábio, como presidente também, ele é que faz, cuida toda dessa parte de marketing do Distrito, do Facebook, Instagram, ele está lá prontinho para atender qualquer chamado, inclusive também o Fábio. Nós somos tanto ele e eu cuido da, do banco ortopédico da cidade, aonde, continua né? Continua onde a gente faz os empréstimos de cadeira de roda, cadeira de banho, andador e assim hum. por diante, né? E se a pessoa precisa de alguma ajuda, a gente tenta ajudar da melhor forma possível, pedindo ajuda aí para a sociedade de um em si. Então eu posso depois estar passando para você o contato do número do banco. Quando alguém precisar, né, tiver necessidade de algum equipamento, a gente está aqui disponível para atender. Eu já pessoas ligaram para mim, né, falaram assim: Tamires, é, como que a gente faz aí para conseguir uma cadeira de rodas, né? Será que você pode pedir no programa? De... Eu já dou. Eu falo assim: ó, vai para o Laís que lá você vai conseguir. E sempre eu falo também. Você está precisando de um andador, cadeira de rodas, muletas, o que for. É, você se recuperou bonitinho, tranquilo daí devolve, né? Porque tem outros esperando por isso. Sim, eles devolvem. A gente faz ali, a gente tem um controle, né? Uma, um formulário onde a gente preenche com todos os dados do paciente em si, é, desde o dia que ele pegou até quando ele vai utilizar. Eles devolvem bonitinho, certinho. É, teve um caso assim muito interessante que, inclusive, a gente passou no distrito, é, que uma senhora, inclusive, ela se emocionou. Né, que o marido sofreu, um, é caminhoneiro sofreu um acidente na região e ela é daqui de Humarama, e ela mandou um áudio assim chorando, emocionada, agradecendo pela cadeira de roda, pelo, pela cadeira de banho e aquilo para nós assim porque assim ser voluntário não é fácil né e a gente trabalha assim com, com vontade mesmo com, com esforço né a gente se doa e aquilo para nós, assim, para mim, para o Fábio, para nós ali do Lais, foi assim: é, foi motivadora. Então, assim, aí a gente quer mais fazer. Quanto mais as pessoas agradecem, mais vontade a gente tem de fazer o bem. É gostoso, né? Muito, muito gratificante. Lu, vamos reforçar o nosso chá agora. É, onde que as pessoas vão né, conseguir os ingressos? Eu sei que a partir desse momento você já está ligando para as amigas. Amiga, vai ter o chá das tomaduras, vamos, vamos, daí rapidinho reúne 10, 20 mulheres e daí? Sim, é, eu posso deixar aqui o meu contato, né? Porque ainda eu, eu posso estar ligando para as meninas aí, para minhas companheiras, para ver se ainda a gente tem convite. Mas creio que sim, está finalizando, né? Porque o assim comporta quantas mulheres. Eu acho assim uns 220 a 230 mulheres. Só mulheres, mulheres Lu. Só mulheres. Por isso que eu tô dizendo que vai não ser uma se tarde. Não se atrevam. Inclusive, na última reunião, eu falei assim: nossa, vai ser dia 16, você só mulheres, vocês, homens, não tem chá. Falei para nossos companheiros. Não tem chá, não tem café. Não tem café, não tem chá. Fica lá pro fundinho. Não tem a mulher em casa pra fazer o café pois é e as mulheradas vão ficar lá com a gente vai ser uma hum. tarde muito agradável hum. mas se ainda alguém quiser convite tá pode estar tá me procurando é, mandando ali é, é, através do Facebook do Lions né pedindo olha tem ainda convite para o chá das domadoras ah eu ouvi ali a Tamires e a Luciane dizendo que tem um chá eu gostaria de ir a gente vai dar um jeito tá bom mulher é sempre assim sempre dá um jeitinho Aquele jeitinho brasileiro. Mas, por favor, se você está a fingir, já dá uma ligadinha rápido. Se você conhece alguém do Laios, tem convite ainda. Porque você sabe, se deixar para a última hora, você não vai conseguir. Não é verdade, Lou? Com certeza. Mas vai dar certo. Sempre deu. Por que, que não vai dar agora, Lu? Não, algo deu mais? Certo. Não, somente isso. Eu queria agradecer. é lógico, foi bem corrido, né? A gente, você hoje está aqui, cheia de compromisso e deu essa pauta, né, para estar tá aqui falando com a gente referente ao chá. Chagri... Gostaria muito de te agradecer por isso. Já agradeceu. Se der, estarei no chá. Mas se não der, também. É sucesso, com certeza, sucesso garantido. Que Deus abençoe, sucesso no seu chá. Obrigada, gratidão a todos, gratidão, Moarama, gratidão, região e muito obrigada, tá? Abra uma poupança, e a besta, são milhões em prêmios, entre nessa festa. Promoção Poupança Premiada Cicred. Traga a sua poupança para o Cicred e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Eu já estou com o Mauro Sérgio, ele é vice-governador do Laios. Né? Eu estou aqui em Marama, no Paraná, porque muitos outros estados acompanham a gente e também países. E o Mauro Sérgio, ele, ele tem parks já há tempo. Já entrevistei ele várias vezes para falar do Lyons, mas também para falar do Parkso. e como que ele vive? Como que ele lida com esta situação? Mas ele ele lida muito bem, ele viaja muito e ele é muito empenhado com o Lyons. Então sempre falo, quer saber do Lyons? Converse com o Mário Sérgio. Ele sabe tudo e mais um pouco. Na verdade, tudo bem contigo? Tudo ótimo, Tamires. Boa tarde. <laughs> É, na verdade realmente o Laios para mim ele é uma filosofia de vida uhum. ele não é um trabalho para mim o, inclusive eu sempre digo que o trabalho voluntário que é o que a gente faz no laios, ele, ele não é para mim ele é uma ele, ele me cura ele não me cansa ele cura então ele toda, te, te envolve. todas as vezes que eu tô lá envolvido com o trabalho no Laios eu esqueço até que eu tenho Parkinson isso para mim é muito, é, é muito interessante mas falando em Parkson e falando em Laios, é, eu tinha um sonho, e esse sonho ele, eu achava, já na verdade, em função do Parcos, eu tinha até já deletado ele, que era ser governador do Largo. Não seria mais possível, você achou? É, eu, eu, eu vi, pelas dificuldades, pelas limitações que a doença é, propicia para a pessoa, eu imaginei, não, não dá, esse não, eu vou ter que engavetar esse sonho. Mas, de repente, num dia, ele foi, a, abrimos aquela gavetinha. Retiramos novamente, e aí eu, a, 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 nós, eu e a Inês resolvemos assumir a governadoria. A gente é submetido a algumas eleições e tudo mais, porque a gente precisa ser escolhido com, ma com maioria de votos, e a gente, graças a Deus, conseguiu a grande maioria de votos em todas as vezes que a gente foi submetido, e a gente aceitou então essa missão. como Quando você falou de Parkson eu sou acometido da doença há oito anos, né? E eu, quando eu recebi o diagnóstico, no primeiro momento, eu já falei isso para vocês, eu fiquei realmente muito entristecido, preocupado, nervoso. Porém, eu não fiz disso, não vi isso como um castigo para mim. Muito pelo contrário, eu vi isso como uma oportunidade que Deus estava me dando de ser uma pessoa melhor, de crescer é, internamente. E então, aí, o que, que eu fiz? Eu peguei o, o Parkinson e fui atrás de informação. Eu precisava saber muita coisa sobre, porque eu tinha como missão fazer alguma coisa pelo Parkinsoniano. Já que Deus tinha me dado isso, alguma coisa eu teria que fazer. E eu fiz disso, então, uma bandeira. E essa bandeira eu estou levando para a governadoria do Lions. Eu vou fazer da minha governadoria um trabalho muito interessante sobre a conscientização da doença do Parkinson. É, tem várias outras áreas que a gente vai estar trabalhando que são as áreas que o Laio já institui normalmente além dessas áreas que ele já institui que é meio ambiente diabetes visão é, é, de, o, várias outras são oito no, no total eu vou incluir então a conscientização da doença de Parkinson ah. que é uma novidade eu tive eu, eu eu submeti isso a uma aprovação da nossa na nossa convenção e foi aprovado por unanimidade então a partir desse ano de de 2024, 1 de julho de 2024, que é o ano em que eu assumo, ela, a, o Parkinson vai ser então mais uma das áreas que a gente vai, vai estar tra trabalhando. E eu tenho muitas novidades com relação a isso, a gente tem a possibilidade de criar algumas parcerias com a Unipar, Universidade de Morama, temos várias novidades que o Parque Parkinsoniano de Morama e região vai ser muito beneficiado com isso. Agora você, como vice-governador, né? Você também já tem seus compromissos. O governador tem muitos compromissos, mas você também tem seus compromissos. Você vai ter, você, vai, você faz muitas viagens. É, na verdade, assim, a partir do dia 10 de setembro, agora, nós estaremos iniciando um processo de preparação para a governadoria. É um treinamento intensivo, onde todos os governadores, os vice-governadores do Brasil todo e de Portugal estarão reunidos para a gente fazer uma preparação. Essa preparação ela é toda, toda ela online, ela é virtual, não é presencial, e a gente vai estar trabalhando para ser como ser um governador, cumprir as metas, enfim, nós temos várias metas a cumprir. Né? E não é só o trabalho voluntário em si, a gente tem que manter o clube com a excelência que ele tem e que sempre foi exatamente então a gente tem que manter o distrito numa, numa numa condição bem interessante bem legal e que possa oferecer aos às pessoas as comunidades da região o melhor trabalho possível é como eu falei então a gente vai começar esse trabalho durante é, a, a vice-governadoria eu acompanho a minha governadora atual então eu viajo bastante final de semana inclusive eu tive em, em Curitiba de Curitiba eu tive que ir de avião para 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 Brasília Voltei na, na terça-feira, enfim, é muito corrido. Amanhã estarei em Rolândia e assim vai. Daqui do dia do chá, eu não vou poder estar aqui, vou estar trabalhando em Paranavaí, mas é pelo bem da, do distrito, então a gente vai estar lá também. O distrito é de Paranavaí? Não, o distrito ele é a metade do Paraná. Uhum. Nós, o LD6, no Paraná tem dois distritos. É o LD1, que é a parte debaixo do, do estado, que compreende. Você faz um, um traço. Divide o Paraná ao meio, a parte de baixo é o LD1, né? Curitiba, Foz do Iguaçu, é, é, Guarapuava. A parte de cima, Moarama, Santo Antônio da Platina, Londrina, Maringá, Paranavaí, Campo Mourão é do, do LD1. São 45 clubes. É, so, é desses 45 clubes que eu vou estar sendo o governador no ano de 2023, 2024, 2025. Agora, Mauro, o Parkson não atrapalha você em nada? Em todas as tuas viagens, porque você tem que estar em pleno movimento. Na verdade, Tamires, existe uma, uma coisa que a, a, a Lu estava falando, a questão da força interior que a gente tem. E que muitas vezes você não sabe de onde vem mas a resposta é, é, é fácil de achar é Deus você tendo Deus dentro do seu coração minha filha você passa Porque supera qualquer outra coisa qualquer coisa que te que alguém que, qualquer é, problema em, impedimento que você tenha é só para você realmente mostrar que você consegue superar é, dói muito existem eu já falei para você existem dois tipos de Parkinson o tremulante que é o menos incapacitante, por incrível que pareça, as pessoas conhecem muito o Parkinson através do tremor. E, na verdade, ele é o menos incapacitante. Por quê? Porque ele não provoca dores, a pessoa normalmente que treme, ela não tem dificuldade de dormir. O segundo a segunda, o tipo de Parkinson é o que provoca a rigidez muscular e a lentidão de movimentos. É o meu caso. Então, a lentidão de movimento, a, a, a rigidez muscular é como se você fizesse força 24 horas por dia. E isso provoca muitas, muitas dores no corpo. Então, você, por exemplo, não consegue relaxar a ponto de dormir, é, um sono, um sono, ter um sono reparador. Né? E aí você acaba, acorda no dia seguinte mais cansado, tem que fazer atividade física, porque é fundamental. Né? E a gente, às vezes, é prejudicado nesse sentido. Como eu falo sempre, dói bastante, dói, mas eu vou. Tremendo, mas vou. Não, ele é incrível, gente. Eu já falei para vocês também dos vídeos que ele produz. Ele produz cada vídeo encantador. Eu até ele eu parou de, de. É. é isso que eu já ia reclamar mesmo. Ele sempre, lhe manda, ele envia os vídeos para os amigos. E ele sempre me enviou, mas hoje ele não me enviou. Então aqui fica a minha reclamação já registrada. Eu te mando, mas eu vou contar a história desse vídeo, é interessante. É. É, eu, como eu falei para você, eu fui a Curitiba e, fui, é, e depois para Brasília, e aí eu tive que ir de avião para dar tempo. Curiosamente, a gente passou por alguns momentos de turbulência nesse, nesse voo. Eu tenho pavor de avião. Eu, é, não ele eu não gosto, mas eu registrei tudo. Então eu registrei o subindo voando e pousando. curiosamente eu fiz nesse vídeo uma comparação deste voo com turbulência e depois a gente pousando suavemente eu comparei com as etapas da nossa vida não tem aquelas vezes que você parece que o mundo vai acabar que tudo vai estar tá perdido vai que você não consegue nada então são as etapas de turbulência do voo E aí de repente sem, sem do nada, tudo tranquiliza, tudo fica tranquilo, e aí você parece, é como no voo, você está lá voando tranquilamente, parece que o avião está até parado, planeando suavemente, e aí pousa tranquilo numa boa. É a hora que você sente que Deus está segurando a sua mão. Verdade. É. Ali junto com você. Ele me mandou esse vídeo. É, ele me mandou. Ah, você, me mandou. Sei, é você me mandou? Você me mandou? Sabe o que eu pensei na hora, quando eu vi aquele vídeo dele? dei para ele não ele registrou tudo que se acontecesse alguma coisa ele deixou o registro eu pensei nisso. mas eu pensei o que você está registrando tudo você não sabe o que vai acontecer se vai tudo ficar bem se vai ficar né então é, ele isso. registrou, ele tem essa capacidade e essa frieza. É na... Eu já estaria em pânico, lógico. Na, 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 na música que que ah. eu coloquei no vídeo, que o, música. a música a música Dias Difíceis do Frei do Frei, fugiu o nome agora, meu. Deus. Tá, não importa, do Frei. Do Frei. E essa música, a letra dela diz exatamente isso: que se Deus permitiu você fazer aquilo, Vai em frente que vai dar tudo certo. <laughs> Eu não Eu, falo que ele é incrível. O, o, o voo pode estar turbulento, mas, se Deus permitir, vai dar tudo certo. Pode até acontecer alguma coisa, mas existe sempre um grande propósito por trás. No final, de... tudo dá certo. Tudo dá certo. Você <laughs> vai chegar no lugar onde você merece ir. Verdade. Mauro, o que, que você gostaria de deixar aí para o pessoal que está acompanhando a gente a respeito de tudo? Né? Você queria falar um pouquinho da, do laje, da governança e tudo mais. Nós falamos do chá das domadoras. O que, que você gostaria de deixar aí registrado para todos? Olha, eu acho assim, que as pessoas que tiverem a oportunidade de participar de um clube de serviço, é, é, uma, é uma experiência gratificante, é maravilhoso, porque você é, pode fazer. Juntamente com outras pessoas, um trabalho que vai só trazer benefício às outras pessoas. E isso não tem preço. Né? Agora, com relação a sonho, como eu falei, quando você tem um sonho, vá em busca, não deixe ele ser, ser é, é, tirado da tua vida por um problema, por uma doença, por a questão da família, enfim, por questão financeira, não deixe. Sonho é sonho, e sonho tem que ser realizado. Sim, então é a gente certo. tem que correr atrás. É, eu nunca imaginei na minha vida que eu iria para a Austrália, por exemplo, até porque eu tenho medo de avião. A minha posse como governador vai ser na Austrália, em Melbourne. Então, para mim, isso vai ser uma experiência extremamente valiosa, pelos dois motivos. Né? Então, é, eu acho que é, ser governador do lives, ele não é ser um, ter um cargo importante, não. É mostrar para os nossos companheiros de clube que o meu trabalho valeu a pena. Ele se emociona falando disso. É Ele, porque... se emociona. Ele enche os olhos de lágrimas. Porque, poxa, valeu a pena eu, eu, eu lutar por isso, porque eu, é isso que eu queria. E agora você. Sou o governador do leste Já pensou que maravilha. Eu assim, e eu já. quero fazer um trabalho maravilhoso. Quero fazer um trabalho que realmente fique marcado. Fique na fique, não digo que fique na história, mas que fique marcado. Pelo menos para aquele portador do parque, para os portadores. Fala, poxa, alguém pensou em nós. Né? pensou em nós e fez um trabalho legal. E é isso que eu quero fazer. E é verdade. Vamos fugir um pouquinho aqui da, da tua emoção. <laughs> Vamos dar uma reforçada no chá das domadoras? Você está proibido de ir, não, mas você ó, pode falar dele. Esse chá, o chá na, das domadoras é talvez a promoção que eu considero mais interessante, mais gostosa. É o começo de Primeiro, tudo. É o começo de tudo. Ele abre a temporada de, de, de promoções, de campanhas do nosso clube. Hum. A gente não pode trabalhar. Lá dentro do salão, porque às vezes pode acontecer de ser de modas e tudo mais, e a gente evita entrar lá. Mas a gente trabalha nos bastidores, a gente que faz o chá, inclusive. É o chá É feito por nós. Porta fechada. É. E aí a gente. Mas a gente realmente não entra. Quando o presidente, às vezes você, o presidente às vezes entra para dar, corrigir algumas coisas. Mas o chá é das mulheres, é uma promoção feminina e que faz com que. E eu acho muito legal porque reúne o que o Maram tem de melhor. É muito gostoso. Você chega enquanto todas as pessoas, nossas amigas, as pessoas maravilhosas e as mulheres né, de Morão, você sabe que são famosas, né? Então, são as verdade. as mulheres mais lindas do nosso Brasil. <laughs> Começando para tua esposa, que é linda, maravilhosa, dedicada. A Dona Inês é uma pessoa especial, né? Ela realmente, ela está hoje chegando de Guaratuba, foi jogar? Jogos da terceira idade, olha só que maravilha. Sério? Maravilhoso. Ela Mas foi que lá. jogo? Ela foi jogar vôlei, vôlei de. De, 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 areia. de areia, handball e basquete. Com que idade está a dona Inês? Ah, será que ela gosta que eu falo? Mas pode. um pouco menos que eu. Eu tenho 65, ela tem um pouco menos que eu. Mas ela é uma criança, ela. Ela não tem. Não, mas é gostoso, isso é um exemplo de vida, isso que né, é bom. Que sirva de exemplo para vocês também, você viu só? Ela sai ela da tem cidade de Marama. Ruim. Ela não tem tempo ruim, para ela tudo. Cuida direitinho dessa peça. Cuida. Demais até, né? Nossa, <laughs> ela pega no meu pé o tempo todo. Tá fazendo Faz demais, bem, porque, porque o homem não se cuida ela, direito. Realmente, ela não deixa eu em paz mas só que é assim que agora você é um homem, um marido obediente ou não? Ah, eu sou. Procura. Não, eu obedecer, sou, né? eu sou. Eu sou aquele marido que eu, por exemplo, eu procuro ajudá-la bastante, né? Eu, por exemplo. Isso faz parte. Passar roupa. Se precisar lavar roupa, ah, eu, eu faço... passo a roupa. Ele já passou mesmo eu... e filmou. Hein? É, eu, eu faço comida, eu adoro cozinhar. Então, para mim não tem problema. Somos dois. Essa dois. é a verdadeira parceria. Somos só nós dois hoje em casa, né? Porque a Ana e o Luiz Felipe já Estão formados e a Maria estudando, terminando a faculdade, fora também, os três fora. Aí, de repente, chega todo mundo junto, e agora tem dois netos: né o Isaac, é, e, a, o Isaac e a Júlia são preciosidade. É a razão de viver Olha, eu, eu sempre, eu sempre é, evitei, achei que era o exagero os avós falando, mas não é realmente é, eu... agora você percebe só... que eles falavam era um pouco era eu... pouco dos é tem uma frase que eu gosto muito que diz assim que eu não não sabia a quantidade de amor que existia no meu coração até alguém me chamar de vovô Viu como é gostoso tudo isso. Algo mais ou encerramos por aqui? Não, eu acho que podemos encerrar, mas eu queria deixar um grande abraço para todos os ouvintes, os telespectadores né, do seu programa e dizer que eu estou à sua disposição, minha querida. O que você precisar, pode contar comigo e do Lions Clube de Moarama também, como assim agora do Distrito LD6 também, que a gente vai poder estar liderando. Conte comigo sempre, você sabe que você pode contar comigo. Tenho certeza disso. Obrigado. Vou ficando por aqui com meu amigo, né? já conversei com a Lu, a esposa do presidente do Laios Clube, com o nosso vice-governador, Mauro Sérgio. Vou para o comercial e volto com outra matéria bem bacana. Abro uma poupança Poupe, poupe a besta São milhões em prêmios e Entre nessa festa Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga a sua poupança por Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro.